Afinal, o Marrone é injustiçado pelo Bruno e alguns críticos. Eu vou mostrar pra vocês porque ele surpreendeu a todos. Roda a vinheta! A outra, hein, bonito? Bom, eu sou o Milene Bento, você está aqui no canal TV, meu sertanejo, o canal mais sertanejo do Brasil. Bom, galera, já vai deixando o dedo no like aí, se você gosta dessa personalidade rara no mercado sertanejo, na história da música sertaneja, que é o Marrone. Vamos atingir aí 3 mil likes neste vídeo. Se inscreve no canal, atingimos aí 960 mil inscritos, muito obrigado a todo mundo, se inscreve aí, que são vídeos diários. Estamos começando a postar agora no domingão também. Além de segunda a sexta, domingo também tem vídeo aqui no canal TV Meu Sertanejo. Segue a gente lá no Instagram também, turma. Tem muito conteúdo lá, muito conteúdo massa que a gente não publica aqui, né? Pra gente dividir essas duas plataformas. Então corre lá pra seguir. Bom, turma, recentemente na live da Cerveja Cabaré, muita gente não gostou de algumas atitudes que o Bruno teve com o Marrone, inclusive pedindo pro Marrone fazer a primeira voz. Faz primeira. Vai, coronel gostoso, vai, coronel. Todo mundo sabe que o Marrone é segunda voz e o timbre do Marrone é pra segunda voz. Então muita gente se incomodou, né, onde o Bruno fala pro Marrone cantar, fazer a primeira voz ainda em músicas que são direcionadas pro timbre de um Bruno da vida. Quer casar comigo? Faz primeira. Essa música não. De um timbre de alguém que é primeira voz e nem todo primeira voz consegue cantar aquela música. Então muita gente viu aquela situação como uma humilhação que o Bruno fez com o Marrone. Pô, canta aí a primeira voz, faz a primeira aí, Marrone, numa música que, tipo, não é pro timbre do Marrone. Então muita gente viu nesta situação que o Bruno tentou colocar o Marrone em uma saia justa. Mas naquela situação, o Marrone se saiu muito bem. Ele disse com toda humildade do mundo, falando que ele não é primeira voz, que na segunda voz ele é professor. E nessa parte, turma, sempre teve, todo ano tem alguma piada, alguma chacota. Agora vem diminuindo, graças a Deus, né? Vem algumas piadas, algumas chacotas com o Marrone dizendo que ele não canta nada. Muita gente fala sobre isso. Por quê? Pô, tem um cavalo do lado, né? Cavalo no bom sentido. O Bruno, você pode chamar aí o Luciano, Zezé de Camargo Luciano, que não aguenta, velho, pra fazer ali dupla com o Bruno. Porém, teve um momento na live ali, turma, que foi sensacional. Não sei se passou batido por muitas pessoas, mas eu recortei este momento que o Marrone faz segunda voz pro Leonardo. E aí você consegue ali, nesse momento que ele faz segunda pro Leonardo, identificar a segunda do Marrone e identificar que ele faz da melhor forma, da melhor maneira, encaixando perfeitamente ali na voz do Leonardo na live, ao vivo. Vou colocar aí pra vocês conferirem. Se tem uma arca no rosto, amar quanto eu amei, nesse mundo nunca mais. Amar quanto eu amei, nesse mundo nunca mais. A segunda do Marrone nesta parte dessa live, confere aí. Ai, ai, ai. Quando eu tava com a minha cabeça, quando eu disse por favor esqueça, eu já não te quero mais. Ai, ai, ai. Nem o último beijo eu te dei,
simplesmente eu me afastei. E você chorou demais. Ai, ai, ai. Hoje eu vou te contar a verdade. Não pensei que a felicidade estivesse tão perto assim. Hoje eu sei, descobri a besteira que eu fiz. Na verdade, eu só fui feliz quando eu tive você junto a mim. Hoje você tá feliz, eu sei. Alguém te dá o amor que eu neguei. Hoje quem chora sou eu. Hoje o pranto é meu. Sei o quanto eu errei. Você não foi, eu nem percebi. Só fui capaz de chegar depois. Não precisa perdão, eu assumo que não cuidei bem de nós dois. Então o que que vocês acham, turma? Vocês acham que o Marrone é injustiçado na dupla Bruno e Marrone? Muita gente leva o Marrone pra chacota. O que que vocês acham em relação a isso? Sempre achei que o Marrone é um excelente cantor, um excelente segunda voz, mas além de cantar, porque hoje em dia não basta você cantar muito se você não tem humildade, se você pisa nas pessoas, se você acha que você é o primeiro da história da música sertaneja, como tem alguns artistas que desmerecem segunda vozes, desmerecem histórias de parceiros que fizeram a carreira junto, não preciso citar aqui, que vocês sabem, que vocês viram recentemente numa série aí, né? Onde um artista acabou desmerecendo e não valorizando a história da dupla, incluindo o seu parceiro segunda. Eu não preciso falar aqui. Inclusive, este tema de vídeo aqui foi uma referência do parceiro Fábio Gomes, ele mesmo, a lenda do canal Segunda Voz e Cia. E aí, turma, o que que vocês acham? Eu não sou técnico vocal, eu não sou analista de... Inclusive, esse canal não é pra analisar a voz. E sim, eu tô analisando um momento que eu achei muito massa. Inclusive, uma coisa que muita gente acaba usando o Marrone num momento de piada, num momento de chacota. Mas temos que elevar o Marrone, porque a dupla Bruno Marrone não se fez só por conta do primeira voz. Às vezes você tem uma dupla que o primeira voz, que o segunda voz faz muito mais coisas nos bastidores que o primeira voz. E os bastidores é fundamental para uma dupla dar certo no mercado e tudo mais. Então, vamos valorizar o Marrone aí, que o cara canta demais, tem uma humildade absurda, porque qualquer um nessa situação dessas lives que o Marrone passou, mandava o Bruno catar coquinho. Tchau, obrigado, boa semana pra todos, bom descanso e fumo.